Você sabia que o ronco e a apneia do sono podem ser tratados de forma simples e não invasiva? A placa de avanço mandibular é uma solução moderna que melhora sua qualidade de vida enquanto você dorme. Como que ela funciona? Essa placa é personalizada para você. Ela reposiciona suavemente a mandíbula, facilitando a passagem de ar e reduzindo o ronco e a apneia do sono. Tudo isso de forma confortável e segura. Quais os benefícios da utilização da placa de avanço mandibular? Ela reduz o ronco, melhora sua respiração durante o sono, aumenta sua qualidade de vida e ela é simples, prática e confortável. E o melhor, ela é ajustada especialmente para você.